Hoje vai ser uma noite desafiante, porque acabou a força aqui e a gente está no gerador. E aí, para poder economizar, eles vão desligar o gerador durante a noite e tá super, ultra gelado aí fora. A orientação é pegar todos os cobertores que estão ali em cima, se enrolar neles e boa sorte. Perfeitamente. É isso aí. Tá nevando. Melhor sair daqui. Nevando, nevando. Então, trabalho aqui é Extreme Housewifing. É basicamente limpar tudo aqui. Eu vou fazer passar o aspirador de pó em todas as coisas. Parece que a super especialista em permacultura do mundo vai vir aqui fazer um evento e a gente tem que preparar os quartos todos para a turma dela vir aqui e se hospedar. Sai, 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 sai! Mouth the ruler, fell her too! Mouth the ruler, come to river, rub your hair to clean the soot! Ho chi ha! Ho chi ha! Ho chi ha! Ho ho! Limpando assim os lugares e fazendo esse tipo de trabalho, limpando o banheiro e tal, tudo, eu sempre lembro da minha mãe, sempre ela. Estudou tanto para isso. Se você pensar nas coisas que eu estudei, eu sou formado em ciências sociais e estudei ciência política, essas coisas todas aí. De repente foi para isso mesmo que eu estudei, para buscar outros estilos de vida e outras ideologias, outras maneiras de conviver com o ambiente. E é isso, foi para isso mesmo que eu estudei. Ho chi ha, ho chi ha, ho chi ha, ho ho ha.